Eu era agricultora, porque ele era pedreiro, ferreiro, e nós fomos morar para nossa casinha. Então eu disse assim, o que é que eu vou fazer? Eu vou virar essa terra. Ali eu comecei a plantar em roda da casa, e ele trabalhando, né, de pedreiro. Eu já tinha os 6 filhos. Plantava, vendia, fazia chimia, fazia pão, fazia tudo um pouco para vender, fazia sabão. Até molhei uma bodeguinha assim, bem simplesinha. Nem interesse de fazer um mercado, aquilo estava só para dar um dinheirinho a mais na família, né? Fizemos boas vendas e começamos a comprar material para fazer a casa da esquina, que é o primeiro mercado, é ali na esquina, né? O pai teve um problema de saúde e na época nós tínhamos, eu e o Jaime, nós tínhamos uma transportadora e uma metalúrgica. E pensando nisso, eu como mais velho, conversei com o Jaime, digo, o Jaime, ele criou nós com isso aí, não vamos deixar isso sair de nossas mãos. Naquela época era tudo tábua, né? As partilhas de tábua, ele foi lá, contou quantas tábuas tinha, fez a conta quantas dúzias dava e nos cobrou, né? E uma coisa que eu acho muito bonita nisso, meu pai nunca deu nada para nós, ele sempre nos ensinou a adquirir. Quando a mãe e o pai começaram lá atrás, os mais velhos carregavam alguma coisa mais pesada. E eu lembro que nós, os menores, íamos com um tarrinho de leite de 2 litros e cruzava o mato de madrugada. E aí começou. Às vezes nós trabalhávamos um pouco, às vezes nós incomodava, às vezes nós brincava, mas era o nosso passatempo. Nós acordava cedinho e ia junto. Então, desde cedo, a gente sempre aprendeu com o pai e a mãe a trabalhar, né? Então, 3 da manhã já estava na fila do Ceasa para vir trazer as mercadorias para poder vender no pequeno comérciozinho que nós tínhamos, que era um pequeno armazém de secos e molhados no começo. O dia tranquilo era 15 horas por dia que a gente trabalhava, então... E não tinha nada de mal nisso. Então aquilo para nós era prazeroso, né? Mas era tudo gurizada, né? E isso acho que vai impregnando na gente, né? E a gente vai pegando conhecimento e o gosto pela coisa, né? Tem clientes que estão com nós desde o começo. E eu acho que eles cada vez mais estão sendo mais valorizados, sabe? A gente está toda hora indo em feiras, indo para fora do país para ver qual é que são tendências. O Andreassa procura muito estar evoluindo junto com a tecnologia para poder facilitar a vida do cliente, né? E a gente vê isso hoje, assim, olhando os clientes com satisfação, olhando tudo o que nós criamos, nós conseguimos atender mais do que 50 mil clientes dias. Se fizer uma conta simples, nós chegamos a quase 2 milhões de clientes num mês. Isso é um número claramente muito expressivo. Hoje a empresa emprega a média de 3 mil funcionários. Isso, pelo estudo levantado, a gente tem uma média de 10 a 12 mil famílias que dependem da renda aqui do supermercado. Isso são diretos. Agora tu pensa que tem o cara que planta alface lá. Todo esse pessoal que indiretamente, os promotores que trabalham indiretamente aqui, isso passa de 20 mil se tu vai fazer a conta toda. É muita gente, é uma responsabilidade social muito grande. Hoje nossos líderes, nossos gerentes são pessoas que começaram com nós aqui na empresa, então isso é uma característica nossa. Não importa se a pessoa está iniciando, empacotando ou ela está lá sendo uma das pessoas que está ajudando na estratégia do negócio. A empresa pensa em todas elas de igual forma, para que todas elas tenham satisfação em vir trabalhar e vejam que, conforme a sua ambição também e o seu preparo, ela terá oportunidade. Ele vem para cá, ele tem que se sentir bem aqui dentro. E ele tem que querer crescer com nós aqui dentro. Acho que isso é muito importante, ele tem que querer as coisas. Tudo que se fez ali dentro faz parte do negócio, mas o orgulho mesmo é fazer parte do Andreassa, junto com meus irmãos e meus pais que nos ensinaram lá no começo. O meu pai me ensinou assim, ó, o certo nunca é errado. Então assim, ó, certo só tem um, errado tem um monte. Então isso foi uma coisa que nos ensinou muito forte, o senso de economia, o senso da honestidade de fazer a coisa certa. Eles foram sempre muito, nos ensinaram a fazer as coisas corretas, nos ensinaram a trabalhar, nos ensinaram a adquirir as coisas. Com o trabalho. A mãe diz,
né, e o pai também, diz assim, vamos lá que vai dar certo. Unidos somos mais fortes. E aconteça o que acontecer, fiquem juntos que isso faz a diferença. Jamais eu plantei aquelas pequenas plantas que deu produto pensando numa coisa tão bonita que é hoje. Então, aquilo às vezes me emociona, porque digo assim, uma pequena planta dá um fruto tão grande.